over here to let you guys know that's my only voice I do have. I can make, I can change anytime I want. Oh, yes. If you want to place an advertisement with me, anyone me do it for you, please ask and do Alegria Show. Send a letter to the P.O. Box 45032, Somerville, Massachusetts 021. 021-45, I'm sorry, I mixed up the English com português, português com inglês mal falado, é português bem falado, com um dos dois juntando também, e não falar nada. Vai vendo, estou aqui, através dessa, informando a vocês que o programa Dudu Alegria terá várias caras, vários agradecimentos. E vocês, colaboradores do programa Dudu Alegria, vocês escolhem com quem que vocês querem que faça a divulgação de vocês aqui do programa Tigrão Alegria, palhaço Dudu Alegria com Tigrão Alegria para vocês, para animar vocês. Não, olha! Olha, programa Dudu Alegria, diversão todos os dias para vocês pensar que além de artista, temos que ser artista para fazer a maquiagem, para trabalhar. Vocês já imaginaram o trabalho que isso dá para colocar no rosto e tirar todo dia? Para alegrar vocês aí do outro lado da telinha. Mas tá bem, vale a pena. Esse palhaço não tem a cara de pau. Hoje tem a cara de tigre. Tigrão! Tá magrinho, hein? Tá bonito. Olha bonito. Programa Dudu Alegria com vocês, animação, palhaçada todos os dias e também avisar a vocês que Jesus Cristo está voltando, voltando por você. Obrigado. Obrigado pela paciência, pela tolerância. Obrigado. Tigrão Dudu Alegria com vocês todos os dias, despertando. De vocês. Estou aí com a cara mais limpa e mais linda do que nunca. Muito obrigado pela paciência, pela consideração de me levar juntinho de vocês em teu carro, em tua residência, abrindo as portas do teu escritório para mim, divulgar o teu business. Programa Dudu Alegria. Dudu Alegria com vocês todos os dias, despertando juntinho de vocês.